marcação do Adriano. Dentinho, aperta Léo Salino, a bola espirrada vai para a lateral. Levou para a ponta, rasteiro para a área. Afasta Léo Salino. Roger faz tabelinha com Léo Salino. Léo Salino chegou na entrada da área e a arbitragem pegou a falta em cima dele. Linha de fundo, levantamento feito. É o Salino.
passe ali com o Léo Salino. Bola sobrou outra vez com o Léo. Chegou bem para o Afonso. Joga no meio, Léo Salino. Léo Salino faz a proteção em cima dele, a marcação. Cruzamento de cabeça apareceu para cortar ali o volante, o Léo. Aí o rebote. Mais uma vez apareceu para cortar o Léo Salino. Léo Salino. Falta marcada. Fez o toque ali por trás. Vai sair cartão.